acho que Moisés está vendo coisa onde não tem. Será que esses amalequitas vêm mesmo? Moisés foi comandante do exército do faraó. Ele sabe como funciona. Concordo. Se ele diz que vem, é porque vem. Tá certo. Moisés realmente foi um grande guerreiro. Só que se passaram décadas. E pelo que eu sei, nos últimos anos, só vinha comandando ovelhas. Eu garanto que se sobrevivermos hoje, será graças a Moisés. É mesmo, menino? Então por que será que ele não está aqui, liderando sua tropa como faria um general que se preza? Nós estamos empunhando espada, não cajados. Silêncio, por favor! Quero todos concentrados. Os amalequitas virão e temos que estar preparados. Essa guerra não é nossa, é do Senhor. O mesmo Deus que nos deu passagem entre as águas do mar, que fez chover pedra e fogo sobre os que nos oprimiam. Tudo o que Moisés disse até agora se cumpriu. Nós estamos aqui, livres. Isso não é prova suficiente para crer no milagre? Não quero mais ouvir palavras de medo, de insegurança, de dúvida. Esses pensamentos não nos servem. Dentro de instantes, a qualquer momento, estaremos lutando um pela vida do outro. Não é hora para discórdias ou brincadeiras. Atrás de nós estão nossas famílias, nossas mulheres, nossas crianças. É por isso que estamos lutando, pelo nosso povo. Quem não estiver de acordo, pode voltar para o acampamento. Mas não nos atrapalhem. Os que aqui permanecerem presenciarão a glória de Deus. Porque se voltarmos nossos pensamentos a ele e nada além dele, sairemos daqui hoje com a vitória! Amém, Oséias! Conta comigo! Estamos com você! Até a morte, Oséias!